Olá pessoal, hoje estarei mostrando a nova tela Agenda do Técnico usando o framework HTML. Esse programa pode ser acessado pelo menu do módulo Programação de Mão de Obra. O programa Agenda do Técnico tem como objetivo consultar as tarefas agendadas para o técnico, o apontamento para as tarefas agendadas e consultar os apontamentos efetuados pelo técnico. Ao abrir o programa, o técnico associado com o usuário será carregado no campo técnico. E o período padrão serão os últimos 7 dias. Sempre serão paginados 50 registros por vez. Para a opção apontar ser habilitada, o usuário tem que estar associado ao técnico ou mesmo possuir os papéis de planejador ou gerente. No filtro avançado, o usuário terá as opções período, estatística e seleção. No apontamento, o usuário poderá mudar o turno, escolher a opção Aponta durante o intervalo, encerrar a tarefa e poderá incluir observações para o apontamento. No campo Data e Hora, serão sugeridos dados conforme a agenda, mas poderão ser alterados pelo usuário. No detalhe, o usuário poderá consultar dados da agenda ou poderá entrar em apontamento e consultar a lista de apontamentos efetuados pelos técnicos.